paixões, beijo a tua cruz, que condena e esmaga o pecado em mim. Beijo teus cravos, tuas mãos, que apagam o castigo do mal. Beijo tua ferida, que curou a ferida do meu coração. Eu te beijo, Senhor, e a tua paixão é o meu tudo. És meu tudo, Jesus, amado de minha alma. Oh, belíssimo esposo, mais belo que todos os homens, santo, santo és tu. Belíssimo esposo, esconde-me em teu lado aberto, em tua chaga de amor, de amor. Beijo a lança que abriu a fonte do amor imortal, a fonte do amor sem fim, que pagou o que eu não poderia pagar. Beijo o teu lado aberto, jorrando rios de vida e de paz, fazendo brotar em mim. Nós cristãos temos o costume muito saudável de velar os corpos dos nossos entes queridos, daqueles que faleceram. Antes do sepultamento, se reúnem amigos, familiares, que vão ali cumprimentar os parentes, que vão ali render as suas homenagens, que vão ali fazer as suas orações. Nesses últimos tempos, quantas e quantas pessoas nós vimos reclamando porque não puderam velar os corpos de seus parentes, seja porque o horário foi muito reduzido, seja porque às vezes, por determinações legais, o corpo tinha que ir diretamente para os cemitérios. E aqui hoje nós estamos diante de uma situação muito semelhante. Jesus, nós sabemos, morreu em uma sexta-feira. Logo voltará. Yeah.
aquece o vosso coração. Você deveria subir. Você deveria subir. Você deveria subir ao trono.